Iniciamos a rodada. Bomba desarmada. Desative aquela bomba. Início da rodada. Rodada bem sucedida. Bomba desarmada. Janela. Dois janelas. Bom, Bilone. Piscina. Tem piscina e janela. Tem boa. Piscina. Janela agora, vai essa janela, eu acho. Essa janela. Bomba plantada. Boa, Remy. É médico, vai lá, pô. Isso mesmo, ó. Tá por mim, tá longe. Janela, abrindo a rede janela. Boa, Remy. Rodada boa, Remy. Equipe inimiga. Combo, combo! Ah, mano, um pra dar combo, não acredito, velho. Sério. Um pra dar combo, velho. Que merda, mano. Deixa pro bingo, velho. Deixa pro bingo. Aqui! Caralho, a campa é desgraçada! Tomou! Ah, Deus!